Nossa, maravilha, então. Vou falar pra caramba, Gabriel. Não se preocupe. Uma pergunta, o áudio tá bom? Porque, como eu disse para vocês, eu troquei de fone, e aí então eu não ouvi, eu tô usando em outra máquina, né? Perfeitamente. Pô, perfeito, então. Bora então começar, né? Vamos nos divertir, já que o aniversariante da semana não quis mandar bolo pra gente. E olha que pelo jeito o negócio foi bom lá, festão rolou. Beleza, Diogo, fica aí registrado. Parabéns, viu? Mas vai ter volta. Podia ter mandado um pacotinho de bolo, um embrulhadinho, né? Bonitinho para cada um aqui, coleguinha. Todo mundo ficou com vontade de comer bolo. Bora começar a nossa diversão de hoje. Hoje a gente vai. O nosso objetivo hoje é chegar até a busca binária. E a gente vai começar pela busca simples, né? Que é uma busca sequencial. Para facilitar a nossa brincadeira, eu vou criar um array, sei lá, de inteiros para facilitar, só para a gente montar e a gente ver como que ficaria a nossa busca. A gente vai buscar algo em algum local, né? Então, vou criar um array qualquer aqui para a gente poder imaginar. Sei lá, um array de. Não sei, não tinha pensado no quê. Um array de alguma coisa. Quando eu descobri sobre o que que a gente vai falar, a gente fala. Sei lá, quantidade de figs. É, boa. Nunca usei esse. Quantidade de filhos. Olha só. Bem bacana. Isso. Tamanho, vamos ver. Começar lá com 10 posições. Então a gente vai guardar informações de 10 quantidades de filhos. Aí a gente fica aí com a nossa contagem, né? Então vamos gerar aí algumas informações para esse cara. Eu acho que a gente pode, bem, para facilitar a vida, e eu sei que isso daqui vai facilitar, vamos colocar aqui uma variável tamanho igual a 10. E agora a gente vai utilizar tamanho no lugar aqui do 10. Só para que quando a gente mudar, só mude o tamanho e tudo se resolva lindo e maravilhoso, né? Vamos fazer esse esquema, acho que vai ficar bem interessante. A gente pode fazer uma geração aleatória só para preencher, para não sei se o nosso foco, né, é o preenchimento, mas sim o trabalho de localizar alguma coisa. Vamos ver. E começando zero e menor que. Olha, isso aqui fica legal, fica menor que tamanho. Vou utilizar o math handle. Só para gerar aleatório, para não ter trabalho, né? Novamente, insisto, o objetivo aqui é permitir que ele coloque quantidades aí de acordo com o que a gente quiser. Então, por exemplo, sei lá, 6. Então, ele vai fazer aqui a multiplicação por 6. Então, ele pode ter 0 filhos, 1, 2, 3, 4 e 5. Então, no máximo 5, né? Aí, a gente vai trabalhar em cima dessa ideia. Acho que isso aqui fica legal. A gente vai usar o nosso famoso imprime para imprimir esse cara. Ele vai passar aqui dentro o array de filhos para ser impresso. Então fica legal. E a gente vai criar esse cara lá. Eu vou importar aqui, vou fazer um import java.util.arrays para usar essa classe. Vamos implementar aqui o método imprime. Public static. Esse cara é void. Imprime. E a gente vai ter
passar um array de inteiro. Então aqui vai ter um array de inteiros. Um vetor. Vamos mandar imprimir, chamando o arrays com seu método estático toString, toString. E aí o método toString a gente vai passar o nosso vetor de inteiros para ser impresso. Aí a gente já começa a fazer aí a nossa impressão funcionar. Vou só dar uns enter para separar aqui. Compilando até agora, isso aqui eu acho que já não é mais novidade alguma, né? A gente gerou aqui um array de tamanho 10, a gente preencheu ele e a gente imprimiu, né? Acho que bem tranquilo esse esquema daqui. E ele imprime lá para a gente está utilizando a nossa classe utilitária arrays, olha o Szinho aqui no plural, arrays. Ela é uma classe utilitária que fica dentro do Java útil. Ela tem um método toString que ele permite imprimir os nossos vetores e aí ele já sai naquele formatinho padrão de um vetor aqui dentro da linguagem. Legal, a gente já consegue fazer aqui a nossa impressão. Então o nosso imprime já está feito, já funciona e o basicão aqui que eu acho que é o mais interessante, né, da gente fazer, a gente já fez. A gente já montou aqui o esquema de preencher com alguns valores e de imprimir. Então a gente declara, preenche com alguns valores e imprime. E aí, a partir daí, a gente começa a pensar em fazer uma busca, né? Vamos buscar um elemento. Quando a gente busca um elemento, a gente normalmente quer saber a posição onde esse elemento está dentro do nosso arranjo, dentro do nosso array. Então, é bem interessante quando a gente faz alguma busca, ele devolver a informação da posição. Então, devolver uma informação posicional, uma posição é um inteiro, né? Um índice é um inteiro. Então, a gente pode pensar em alguma coisa desse tipo e aí a gente imprime esse resultado depois. Então, por exemplo, fazer aqui int posição recebe um método de busca e a gente vai buscar alguma coisa. Então, o que a gente vai fazer? Vamos seguir o padrãozão que a gente tem feito, né? E a gente pode falar assim, eu quero buscar aonde eu quero buscar. Então, nesse caso daqui, eu quero buscar aonde, né? Eu quero buscar em filhos, em quantidade de filhos, né? Em quantidade de filhos, de que posição até qual posição? A gente tem usado bastante isso daí, né? Eu vou deixar aqui, por exemplo, buscar da posição 0 até o tamanho dele, né? Então, eu vou colocar aqui, por enquanto, tamanho, que é a nossa variável que guarda o tamanho do array de filhos. E o que eu quero buscar, né? Qual que é o valor que eu quero buscar? Então, aqui vai ter um valor que eu vou buscar. Eu quero fazer isso daqui. Um método que receba o array que eu estou pesquisando, de qual posição até qual posição dentro desse array daí, né? Dentro dos limites desse array, que eu vou pesquisar. E o que eu vou pesquisar? E ele vai me devolver a posição aonde esse valor dentro dessa faixa daqui esteja nesse array. Então, método de busca. E esse padrão de busca é aquele padrãozão de busca que a gente faz normalmente, né? Quando a gente vai pesquisar qualquer coisa, é muito comum a gente trabalhar com aquela busca sequencial, né? Então, eu olho primeiro, não é o que eu quero, próximo. Não é próximo, não é próximo. E é exatamente isso que a gente vai implementar agora. Essa eu acho que é a busca mais comum que nós fazemos nos nossos dias, na nossa vida real, né? Então a gente busca uma coisa pesquisando elemento por elemento, né? Por exemplo, você anotou alguma informação no teu caderno. Eu sei que para vocês é estranho, né, pessoal de computação, sempre é estranho falar em caderno, mas caderno é aquele negócio que é de papel, que agrupa um monte de informação escrita, normalmente utilizado em aula. Mas só para lembrar a galera de TI, de informática, de dev aí, que existe esse negócio que você deve ter utilizado na tua infância, né? Mas existe, é um caderno. Então, só para vocês lembrarem. Só para não deixar passar em branco esse detalhe importante, né? Então, você pode, por exemplo. Eu não sei nem se eu lembro a minha assinatura. Eu não sei nem se eu lembro como escrever, né? Faz tanto tempo que eu só digito, né? Eu sabia que era assim. Eu sei porque eu sou assim também, né?
Escrever, de vez em quando você vai escrever, nossa, que letra feia, nem eu estou entendendo, né? Aí você tem que escrever algumas vezes para voltar a entender como se faz, né? Mas é, vamos supor lá, você tem uma informação dentro do teu caderno e você quer buscar. Só que você não sabe onde está. Você abre na primeira página e começa a folhear página por página. Você vai passando, procurando. Está aqui? Não. Próximo. Está aqui? Não. Está aqui? Não. Está aqui? Não. E você vai andando nas folhas do teu caderno, você vai seguindo. E é assim que a gente faz, né? Para pesquisar alguma coisa, a gente vai procurando. E isso daí é algo interessante. Por quê? Porque uma busca sequencial, ela tem algumas características, né? E a primeira característica é: eu posso procurar em qualquer conjunto, estando ordenado ou não. Não importa se ocorre algum perfil de ordenação, né? Então, se está ordenado crescente, decrescente, ou se não está ordenado, é independente. Eu consigo pesquisar em qualquer um desses tipos de conjuntos, né? Bacana, isso é uma coisa bem interessante. Então, por que que eu falei de um caderno? Porque, por exemplo, um caderno ele pode não ter uma ordenação que você consiga. Ele não é, por exemplo, um dicionário aonde as palavras que você escreveu no seu caderno elas ficam de formas aleatórias, né? Dependendo do assunto, do contexto, da aula, da informação que você quer guardar. Num dicionário, ela fica ordenada em ordem alfabética, então é mais fácil você localizar uma informação num dicionário do que no teu caderno, uma palavra específica que você escreveu em algum momento. Você não lembra em que aula que foi, e aí você anota tudo, você vai ter que folhear tudo para ver se você localiza isso daí. Então é uma busca literalmente sequencial. Você tem que passar por tudo e ir procurando para chegar onde você quer. Então, aqui a gente vai ter o nosso valor, então int valor. E eu vou colocar aqui um valor, por exemplo, zero, né? Quero buscar o zero. E aí, então, a gente vai buscar o zero dentro do nosso array de filhos, que foi gerado aleatoriamente aqui de 0 a 5. Então, há uma probabilidade, como tem 10 elementos, de ter o zero. Pode ser que não ocorra nenhuma, mas a probabilidade é grande que ele exista ali dentro. Vamos implementar essa busca aqui que a gente está fazendo, né? Essa busca daqui a gente vai implementar. Então, ela vai ser implementada aqui de alguma forma, né? Então, o que que essa busca ela vai fazer? Eu vou dizer que ela é static. E a busca, ela devolve um valor inteiro, né? Então, ela devolve aqui um int. Então, ela é estática porque ela vai ser chamada dentro do contexto estático e sem a necessidade de instanciar um objeto para isso. E a gente vai devolver inteiro aqui. Então, beleza, vamos fazer esse esquema. Esse cara daqui vai ser o nosso array, então, nosso array de inteiros. Aqui vai ser um int que representará o início da onde a gente vai pesquisar. Um int que representará o término. E um int que representará o valor que a gente vai buscar, né? Então já tem aí tudo que a gente vai fazer. A gente tem aqui a nossa estrutura da busca que a gente vai fazer. Para não Professor, quebrar o nosso código, diga. método estático pode usar uma variável que esteja, na classe? Para dentro dele, Por exemplo. você quer passar do método principal para dentro do método estático? Não, uma classe. Na classe mesmo. Na classe, sem ser o método principal. Quando é orientado a objeto. Se você declarar uma Isso. variável no escopo da classe, você enxerga. É visão dentro, não importa se ele é estático ou não, é um método normal. Então, se eu declarar, por exemplo, int variável, isso daqui não vai funcionar. Por quê? Porque para você acessar a variável dentro de um método estático, a variável precisa ser estática também. Aí está, aqui. Aí funciona. Ah, sim. Aí isso daqui sim vai funcionar. Então, se você for declarar essa. Querer acessar essa variável, né, dentro do teu método principal. Então, por exemplo, aqui eu poderia colocar aqui variável igual a zero.
E aqui eu posso fazer, por exemplo, variável, mais. Algo desse tipo aqui eu posso fazer. Vai mudar o valor da variável. Após a chamada do método busca, a variável não vale mais zero, ela vai valer um. E aí todo mundo, ela é visível por todos os métodos dentro dessa classe, né? Então, o único detalhe importante é se declarar um atributo e você quiser que esse atributo seja manipulado por métodos estáticos, ele precisa ser estático. Ou senão, você vai precisar instanciar um objeto dessa classe para poder acessar esse atributo. É essa aí a característica, né? Então você vai ter que criar lá, busca, minha busca igual a new busca. Minha busca ponto variável. Aí você conseguiria acessar. Só que quando você cria, né, um objeto dentro de um contexto, ele só é enxergado dentro daquele contexto. Aí você Legal. teria a variável só dentro do método principal e não conseguiria pegar o valor dela fora. É um probleminha que a gente tem, né? Faz parte do ardor do negócio. Legal. Mas Obrigado, aqui Fernando. é esse esquema. Vamos começar a nossa brincadeira, então, pensando o seguinte. Vamos imaginar. Vou deixar essa variável mais por enquanto aqui. Vou deixar ela quietinha ali para não estar fazendo mal para ninguém, né? Vamos imaginar que a gente quer começar a buscar. A gente vai começar a nossa busca por uma determinada posição. Então, qual que é a posição que a gente vai começar? A primeira. Em um array, qual que é a primeira posição? Zero. Então, vou declarar aqui int retorno igual a zero. Então, eu estou declarando que eu vou retornar a posição zero. E aqui eu não vou mais retornar o zero, eu vou retornar o retorno. Ó, que bom. Agora, aqui eu vou fazer a minha busca. Então, vamos começar com a nossa brincadeira aí. Eu tenho que percorrer todo o meu array procurando a informação que eu quero. Então, a gente vai percorrer o nosso array, né? Então, a gente vai fazer um for. Esse for daqui vai passar por todo mundo. Não quero usar um for each porque eu quero pegar a posição, né? Porque eu quero devolver a posição. Então, um for convencional, eu acho que cabe melhor nesse momento aqui. Então, essa ideia de utilizar o for convencional. Eu acho que faz mais sentido nesse momento. Vou colocar aqui int atual, começando em zero. E aí você vai fazer lá atual menor que o nosso filhos ponto seu tamanho. E aí atual mais. Fizemos aí uma interação. Perfeito. Agora a gente vai fazer um teste. If alguma coisa, porque eu quero testar para ver se é igual, né? Então, se o que eu estou procurando é igual ao elemento naquela posição, aí eu vou pegar e dizer o que eu quero, então, está nessa posição. Então, vamos fazer aqui, ó. Se filhos na posição atual for igual ao que eu estou procurando, ao valor que eu estou procurando, então quer dizer que eu encontrei o que eu queria. Logo, o nosso retorno será igual à posição atual. Beleza, olha aí, ó, simplesinho o nosso método para fazer a pesquisa. É a pesquisa simples, né? A pesquisa sequencial. Ele vai pesquisar e aí vai ver todo mundo nesse contexto daqui, vai passar por todo mundo, vai pegar a informação. Quando ele achar que é igual, ele atribui para o retorno. Depois disso, que ele passou por todo mundo, ele devolve a posição. Devolveu a posição, a gente consegue dizer então se o valor que a gente está procurando, em qual posição que ele está. Então, a gente pode fazer aqui uma impressão, né? Então, system.out.println o valor procurado
Vou colocar aqui valor procurado. E aí eu vou imprimir aqui qual que é o valor que a gente procurou. Localizado na posição. E eu vou imprimir aqui a posição. E só para tirar a prova dos 9, né, para ver se realmente é verdade, aqui valor localizado. Eu vou imprimir aqui o filhos na posição. E aí, show de bola aí, ó, bacana. Então a gente consegue fazer agora uma pesquisa onde vai trazer qual que é o valor que a gente procurou. Então, olha lá, qual que é o valor que a gente procurou, qual a posição que esse valor foi encontrado, e a gente está mostrando do vetor se é realmente esse valor daí. Então, a gente está imprimindo do valor aquela posição dele ali para verificar se realmente está certo isso daqui. Acredito eu que deva de funcionar, né? Compilou, beleza, executou, olha lá, bacaninha, joia. Vamos ver aqui, olha, eu tenho aqui como array 01253332533. Ele está procurando o valor zero. O valor zero, ele está aqui nessa posição. Essa posição é a posição zero, posição 1. O zero está na posição 1. Então, localizado na posição 1, perfeito. O valor na posição 1 é zero. Então quer dizer que deu certo, a nossa busca aqui funcionou. Se a gente executar mais algumas vezes, olha lá, ele procurou o valor zero, ele encontrou o zero, localizou de novo o zero. Opa, olha aqui, aqui tem alguma coisa interessante, hein? Aqui, ó. Aqui aconteceu um caso. Olha só. O zero, ele está na posição 0, mas ele disse que foi encontrado na posição 4, quinta posição. 0, 1, 2, 3, 4. Ele está pegando o segundo zero. E agora, né? Bem, o que está ocorrendo aqui que ele está pegando o segundo zero? Eu vou mostrar uma coisa importante para vocês, olha só. Se eu não fizer nada disso daqui, então eu vou comentar. Quais são os valores do nosso array? Ele vai estar todo zerado, vocês concordam comigo, né? Tá ligado que o array gera objeto, objeto quando é criado, ele vai pegar e fazer tudo zerado. Então, se for inteiro, é zero, né? Então, todas as posições já são zeradas. Compilando, rodando, só para tirar a prova dos 9, olha só aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zeros. Está realmente zerado. Ele está procurando o zero. Teoricamente, ele deveria trazer a primeira posição, mas ele não trouxe a primeira posição. Ele pegou e falou que encontrou o zero na nona posição. Então, ele vai trazer a última ocorrência do número para a gente. Então, é isso que ele está Professor, fazendo. Diga, seu Gabriel. ele não trouxe o 9 porque foi a última casa que ele procurou? A Ele, posição 9? exatamente, porque aqui é a posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lembrando que o array, se ele tem tamanho 10, ele vai de 0 a 9. E Tá, ali é então. o índice, né? Isso, então. Teoricamente, ele colocou todos os valores dentro, só que ele foi colocando um em cima do outro, e o último que restou foi o 9. Ele foi substituindo. Exatamente. Como tem um outro zero, ele sempre vai procurar em Vou todo o colocar o array. É próximo. uma busca sequencial. Ela vai passar por todo mundo. Como ela passa por todo mundo, se ela encontra na primeira posição, ela, opa, peraí, o retorno vai ser esse cara daqui. Aí você fala, ah, legal, bacana. Mas só que o que está acontecendo aqui? Ele continua pesquisando. Só que quando ele vai para o próximo pesquisar, ele fala, opa, aqui tem outro zero. Então ele muda a posição para 1. Ah, aqui tem outro zero. Ele muda a posição de retorno para 2. Opa, aqui tem outro zero, para 3, até o final do array. Então ele passa por várias ocorrências, né? E aí ele vai trazer a última ocorrência do zero. E isso daí é o que está acontecendo nesse exato momento. Ele está trazendo a última ocorrência do zero. A última ocorrência aconteceu na casinha de índice 9, ou seja, na décima posição do array. Então ele foi declarado que foi localizado na posição de índice 9.
É esse daí a dor de cabeça que a gente tem nessa busca do jeito que ela foi implementada. Vamos colocar umas variáveiszinhas para ajudar, né? Vou trocar esse nome de variável para contador. Contador. E agora esse contador, eu quero colocar ele para contar quantos passos ele faz aqui. Então eu quero contar quantas vezes ele vai rodar esse for. Então, primeira coisa que eu quero fazer é isso daqui: contar quantas vezes ele passou aqui pelo for. Então, vamos pegar aqui, vamos fazer aqui para ele imprimir o contador. Então, vamos imprimir aqui o contador. Oh, tá difícil trabalhar um pouco, né? Todo dia é isso. Aqui tem um variável zerado que eu tenho que arrancar, que a gente não tem isso. Vou começar o meu contador aqui com zero. Pronto. Aí ele já se inicia em zero, tá tudo certo. E aí ele vai contar quantas vezes ele passou aqui dentro do for. Então, compilou. Executou. Olha só aqui a quantidade de vezes que ele rodou no for. Quantas vezes o for passou, né? Foram 10 vezes. Por quê? Porque eu tenho 10 elementos, ele passou 10 vezes. E aqui, como é tudo zerado, obviamente ele tinha que chegar nessa última posição. Perfeito, é isso, né? A gente está fazendo aí essa brincadeira e ele está agindo dessa forma esquisita. Olha só agora aqui o que que seria complicado. Então a gente sabe que ele pega a última ocorrência, não precisa ter seus dados em uma ordem, ele pode estar bagunçado. E agora falta, acho que um último teste. Por exemplo, a gente gera valores tudo zerado, né? Aqui está aparecendo tudo zerado. Eu vou deixar ele gerar os valores novamente. Só que aqui ele vai gerar valores até 6. Quer dizer, de 0 até 5, né? Ele vai gerar valores de 0 até 5. Eu vou colocar aqui que eu quero pesquisar o 10. O 10 está fora dos valores que ele vai gerar. E aí, compilei meu programa. Não tem erro nenhum. Rodei. E olha lá que bonitinho. Ele disse para mim o seguinte: eu estou procurando o 10. Ele foi localizado na posição 0. Só que o valor que está na posição 0 é 5. E ele passou pelo array todo, olha lá, ele passou pelas 10 posições, ele contou tudo. É um problema. Primeiro problema que tem esse algoritmo daqui. O segundo problema que esse algoritmo tem, né? Por exemplo, e se eu não quiser pesquisar no array todo? Eu quero pesquisar na metade inferior, nos, na primeira metade, nos 5 primeiros elementos. Então vai de 0 a 5 aqui, por exemplo. Compilou, rodou, ele ainda continua fazendo 10 vezes. Ele ainda continua fazendo for 10 vezes. Pô, mas era para ele contar somente até a metade, ó. 0, 1, 2, 3, 4. Era para ele passar somente nesses elementos. Segundo o que a gente passou ali, é incluso no 0, excluso no 5. A posição 5 é essa. Então, ele vai 0 até a posição anterior a 5, que é aqui, essa daqui. Então, 0, 1, 2, 3, 4. Seria até aquela dali. Isso daí, ele também não está fazendo. Beleza. Então a gente já viu vários probleminhas do nosso array. O nosso array está trazendo para a gente, sempre que ele não encontra, o primeiro elemento. O nosso array não está respeitando se eu não quiser pesquisar em todo o conteúdo. Então, se eu quiser pesquisar em parte, ele não está respeitando isso. E não importa se o
se o elemento está na primeira posição e não ocorreram repetições, ele vai passar pelo array todo. Então, é o terceiro problema que a gente tem que enfrentar. Então, eu vou fazer aqui só para deixando as versões, eu vou salvar como versão 1, versão 2, versão 3, só para a gente ir mantendo o histórico do que a gente está fazendo, né? Então, eu vou salvar esse cara aqui como, vou colocar aqui um versão 2, esse vai ser o nosso segundo modelinho, e a gente vai continuar a brincadeira a partir daqui. Só para que fique para vocês aí salvo, para que vocês possam verificar aí as diferenças que vão acontecendo. Então, vamos fazer o primeiro trabalho, né? Quando ele faz isso daqui, ele deveria contar apenas 5, né? Porque iria de 0 a 4. Então, quando 5 está aqui, é menor que 5, né? Então, de 0 até 4, 5 elementos que a gente contaria. Então, beleza. O que está errado no nosso código? Bom, eu estou fazendo ele da posição 0 até o tamanho do array. E é aí que está o nosso erro. Eu não devo de fazer ele ir de 0 até o tamanho do array. Negativo. Aí é que está o probleminha. Esse cara aqui, ele tem que começar no início. Então, o início é realmente aonde ele deve começar a pesquisar. Então, não é no zero, mas sim no início. E aonde ele vai parar? Menor que o término. Então, o término é excluso, então é antes do término. Então, menor que o término. Está aqui. Então, essa é a primeira modificação que a gente tem que fazer. Então, essa daqui é uma modificação sensível e interessante. Se você executar, e lembrando, a gente está de 0 a 5 aqui, né? Olha lá, isso daqui vai fazer diferença. Por quê? O nosso contador, ele tem que contar 5. Por quê? 0, 1, 2, 3, 4. São 5 posições que o nosso array vai ter que percorrer. E não as 10. Então, são 5. Compilando esse programa e executando ele, ó que legal, beleza, a gente já tem aqui uma melhoria. Ele fez uma andada, ele percorreu 5 casinhas. Perfeito, era isso que eu queria, que ele fosse da posição 0 até a posição 4. Legal, se eu modificar, por exemplo, aqui, só para ver que ainda vai contar 5, eu vou de 1 até menor que 6. Da posição 1, ele vai pegar a posição 1, 2, 3, 4, 5, o 6 não entra, porque é menor, então ele andou 5. Ainda terá que dar resposta 5 aqui. Então, compilando esse cara, rodando, olha só, ele também está contando 5 aqui. E quais são as posições que ele está pesquisando? Ele está pesquisando nessa, aqui a terceira, quarta, quinta posição que ele está contando. Então, ele está pesquisando estes elementos aqui. Os demais elementos, o primeiro e os 4 últimos, não estão entrando na pesquisa. E era isso que tinha que acontecer realmente. Aqueles valores a gente colocou justamente para poder filtrar aonde a gente vai pesquisar alguma coisa. Então, perfeito. Essa modificação já foi bem sucedida. Agora, vou criar um outro, deixar só essa modificaçãozinha nesse daqui. O próximo vai ter essa modificação mais alguma coisa. Vamos ver aí, não importa quantos a gente vai criar, vamos criando, né? Só para ter aqui os diferenciais. Agora, suponhamos que eu queira... Qual foi a outra? Que eu queira que ele devolva para mim elementos que existam, né? Porque aqui, vamos colocar aqui para ele pesquisar tudo, né? Do zero até o tamanho. Se eu pesquisar isso daqui, olha lá, vamos ver aqui o que aconteceu. Eu estou pesquisando o valor 10. O valor 10 não existe dentro do meu array, porque o meu array ele só tem valores 0, 1, 2, 3, 4, 5. E aí o que acontece? Ele está devolvendo a posição 0. Mas ele não deveria devolver a posição 0, ele deveria devolver uma outra posição que indicaria que não foi nenhuma posição do array. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer com que, quando ele não localize nada, ele devolva menos 1. Porque aí eu sei que um valor negativo, fora dos limites do array, com certeza não é
não vai representar um valor localizado, né? Vai indicar que não tem aquele valor dentro do meu conjunto. Então, ao invés de iniciar o retorno aqui em zero, eu vou iniciar em menos um. Então, comecei com o valor de retorno em menos um. E aí ficou legal. Olha só, agora a gente compilou, rodou e opa, peraí. Nossa, agora a gente tem um erro. E olha lá, ele tem um erro bem interessante, ó. Quando ele viu aqui posição menos 1 e ele foi tentar imprimir esse valor, ele falou aqui uma exception na thread main com um problema aqui que ele deu no Javalang, array index out of bounds exception. Então ele tem uma exceção de acesso fora dos limites do array. E qual que foi a posição, né? Qual que foi o índice que ele tentou acessar? Menos 1. É, menos 1 é quando ele não encontra. Está fora do comprimento de 10, ele está antes disso daqui. Isso daqui aconteceu numa chamada que a gente teve na linha 30, né? Então, na linha 30 aconteceu isso daqui. Vamos ver a linha 30. A linha 30 é essa linha daqui. Olha aqui o que está acontecendo. Ele está tentando imprimir a posição do elemento. Só que menos 1 não é uma posição válida. Então, obviamente, vai dar erro aqui. Então, eu acho que a gente poderia colocar aqui uma mensagem, né? Eu vou imprimir a posição. E aqui eu vou colocar um if. Se posição for igual a menos 1, eu vou dar uma mensagem de erro para ele. Valor não encontrado. Se não, aí eu vou vir aqui e vou imprimir a mensagem do valor encontrado, bonitinho, e já vai resolver para a gente. Ó só, a gente colocou agora um if para quando a posição de retorno, a resposta da busca for menos 1. Então, compilou, rodou, e olha só que legal. Ó, posição menos 1, valor não encontrado. Realmente, ele não encontrou 10 dentro do nosso conjunto. E você pode ver que ele passou por todos os elementos. Se você quiser ainda brincar aqui, você poderia ver, por exemplo, pesquisar, né, da posição 3 até a posição 7, do índice 3 até menor que 7. Então, até a posição 6. Compilando aqui, executando, você vai visualizar o seguinte. Ele está pegando aqui na posição 3 até 7. 3, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele está procurando 10 nesse conjunto de dados. E ele não encontrou 10 naquele conjunto de dados. Então, como ele não encontrou, você pode ver que o nosso contador foi apenas 4. E aí, beleza, está funcionando bem legal. Eu acho que está ficando legal o nosso programa aqui. A gente está conseguindo melhorar a nossa busca, né? Vamos fazer aqui uma nova versão. Esse aqui já está funcionando bem bacana. Fazer aqui uma outra versão para corrigir um próximo probleminha, né? Esse probleminha que acontece agora é um problema que, se o usuário não olhar isso daqui, se ele tiver executando para 10, ele nunca vai perceber, e normalmente o programador também não vai perceber esse problema. Olha só. Deixa eu, antes de tudo, vou colocar aqui para ele pesquisar o valor zero. Quero ver se ele acha o valor zero. Compilou, rodou. Agora, olha lá, ele não encontrou o zero nessa faixa daqui, né? Da posição 3 até a 6. Ele não encontrou zero aqui, mas tinha zero no nosso array. Então, está funcionando esse processo. Vou colocar ele para pesquisar em tudo, só para a gente poder conversar melhor. Tamanho. Compilando, executando. Agora, a gente teve sorte com os dados, né? Olha só que legal, né? Não teve nenhum zero. A probabilidade está contra mim.
Ai, ai, beleza. Vamos pesquisar, vamos rodar de novo. Compilou, bonitinho, executou. Achou agora. Agora teve zero. Agora a gente tem um e tem dois zeros. Ele pegou o segundo, né? Então ele estava procurando zero. Ele encontrou aqui na posição de índice 8. E ele disse que no índice 8 realmente tem zero. E, pô, mas ele achou 8. Então, no índice 8, teoricamente, esse cara aqui, ele tá passando por todo o array toda vez. E aí você pode estar falando assim, tá, mas tá rápido, tá bacana. Beleza. E se a gente colocasse agora, não 10, mas. Eu acho que aqui tem 10 milhões de elementos. Eu só vou comentar aqui a impressão, porque vai dar ruim, né? Vai ficar imprimindo durante muito tempo. Mas ele vai mostrar o resultado aqui embaixo. Compilei, executei. Você viu que ele deu uma paradinha, né? Ele não tem impressão na tela, e aí, por conta disso daí, não onera tanto. Mas olha só que coisa absurda de testes, né? A gente contou aqui 10 milhões de iterações e ele achou o zero faltando pouco para o final. Esse aí foi o último zero que deixou, né, professor? O último Com zero que certeza ele deixou encontrou. vários antes. Literalmente é o último zero que ele encontrou. Se a gente deixar a impressão, só para ver o que acontece agora, né? Beleza, olha lá. Ele encontrou o zero na última posição. Aqui, ó, a última posição. Vou até maximizar esse cara. Aqui, ó, o zero na última posição. Ou seja, na posição aqui da 9.999.999. Ele achou o zero nessa posição, o último zero encontrado. E se eu não quisesse encontrar o último zero, eu quisesse encontrar o primeiro zero? Normalmente, a gente quer a primeira ocorrência. É um normalmente, não necessariamente, é um normalmente. E se eu quisesse a primeira ocorrência? Bem, eu acho que dá para a gente fazer aí essa transformação, essa modificação para que ele pare quando localizou a primeira vez. Isso daqui é bem legal, porque você pode utilizar de várias formas, né? Então, como vocês fariam para parar? É uma boa pergunta, né? Alguma ideia? Professor, dá para guardar em uma outra variável o primeiro zero? E aí, Ou se ele não? já encontrou, né? É verdade. Acho que não, porque daí ele Ó, vai encontrar outra conversão. legal, legal. Ó, você poderia pensar Colocar nisso depois. retorno do if e colocar return. Pode ser também uma outra possibilidade. Eu vou fazer todas para a gente ver aqui as possibilidades. A partir do momento que você encontra um valor, o retorno deixa de ser menos um. Correto? Então, a partir do momento que você encontra. Então, retorno, enquanto o retorno for igual a menos 1. E eu acho o número. Se for igual a menos 1, quer dizer que ele ainda não encontrou. Quando ele deixa de ser menos 1, quer dizer que ele encontrou. E aí depois ele não entra mais nesse if daqui. Isso aqui já realmente, porque o retorno ele deixa de valer menos 1 aqui. Porque eu sei que são valores posicionais, então é do zero até menor que o tamanho. Então, com certeza, retorno, deixando de ser menos um, não vai mais entrar aqui. E aí ele não vai mais retornar para mim a última ocorrência. Mas ele vai retornar sim a primeira ocorrência. Só para a gente ver, né? Executando aqui, compilou, executou, está imprimindo. E aí ele mostrou.
Olha só, ele está procurando o zero e ele encontrou o zero na quinta posição. Então, na posição de índice 5, na sexta posição, né? Então, ele encontrou lá no índice 5, ele encontrou o zero. E realmente, ele está falando para você: olha, nesse índice 5 tinha o zero. Só que ainda ele continua fazendo aqui as várias iterações. Ele está passando 10 milhões de vezes, né? Dentro de todos os elementos. Porra, mas ele encontrou nas cinco, cara. Pelo amor de Deus, ele teve que passar todo mundo. É ruim, né? Não é legal. Tem algumas formas de solucionar isso. Então vamos ver as formas de solução. Então vou deixar isso daqui. Vou fazer um próximo essa solução. Então o próximo agora eu vou fazer o seguinte. Eu quero que ele pare de contar, né? Ele saia desse laço daqui, que ele não fique mais nesse laço. Tem algumas possibilidades. A primeira possibilidade, eu acho que você poderia usar um break. Então, é um break, funciona muito bem. O que que acontece? Ele está nesse laço, encontra um break. O break, ele estoura o laço. Quais são as estruturas de repetição que a gente conhece? A gente conhece o while, do while, for. É o switch, cara. O switch ele é considerado uma estrutura que dá para ser rompida também. É diferente, né? Então, o break aqui, ele vai estourar essas estruturas. Nesse caso, esse break fará com que a repetição desse laço for seja interrompida. Qual que é o próximo comando? Return. E aí, ele vai retornar o valor. É uma saída bem legal. Então, você compilando, executando esse cara. Tá imprimindo, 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 imprimindo. E agora, olha só. Ele está procurando o zero. Ele encontrou o zero na posição de índice 1. O valor realmente é zero. Quantas vezes ele fez o laço? Duas. Olha a diferença que a gente tem aqui. De 10 milhões de pesquisas para somente duas. Eu acho que isso daqui é interessantíssimo, né? Começou a fazer sentido, começou a melhorar. Só desta forma? Não, não é só essa forma que tem. Tem outras possibilidades. O Abiratã, obviamente, já falou uma aí que eu acho que eu faria da forma com que ele falou. Então eu já utilizaria essa saída. Vamos ver aqui da forma com que o Abiratã falou. Olha só a outra possibilidade, né? Você pode, por exemplo, utilizar o return aqui. Então, ao invés de dar um break, você poderia dar um return aqui. Você poderia fazer isso. Ele encontrou dar um return, senão ele dá um retorno aqui. Pô, mas quando você começa a ver coisas repetidas, tem alguma coisa errada. Eu garanto para você que normalmente tem. Nesse caso aqui, eu estou pegando a posição atual, jogando para dentro do retorno e estou retornando a variável retorno. Por que que eu não retorno o valor que está dentro de atual? Então, seria simplesmente fazer isso daqui, né? E essa linha de baixo deixa de existir. Belezinha. Mas ainda é possível pensar em algumas coisinhas a mais. E aí você vai falar assim: ah, mas esse cara deixou de ter funcionalidade. Por que que deixou de ter funcionalidade? Porque quando isso daqui for verdade, ele entrar, ele já finaliza o método. O return, ele vai sair do método. Então, realmente, isso daqui deixou de ter funcionalidade. Pô, eu estou utilizando o retorno aqui para devolver menos um só. É, você criou uma variável só para devolver menos um. Então, se eu colocar menos um aqui e eu sumir com essa variável, também pode? Pode. Ou seja, a gente tirou uma variável, tirou um teste e tirou uma atribuição. Tiramos três operações. Em uma grande quantidade de dados, faz diferença? Claro que faz. Cada operação conta, né? Então a gente conseguiu diminuir bem. Aqui ele vai começar do início, vai até o término,
O contador é só para a gente saber a quantidade de iterações. Ele localizou, ele retorna qual que é a posição que está ali e acabou. Se ele passar por todo mundo e não achar, ele vai retornar menos um e acabou. Ó, que legal! Bacana, gostei disso daqui. Vamos compilar isso daqui e executar. A impressão sim demora. Imprimir 10 milhões de valores. E agora vamos aumentar aqui para a gente ver. Ele está pesquisando zero. Agora, por uma incrível coincidência, ele foi achar assim, eu acho que falta de sorte, nem é coincidência, né? Ele localizou a primeira ocorrência de zero na posição 12. O valor realmente é zero. E ele contou 13. Lembrando por que que é 13? Porque é de 0 a 12. Então são 13 contagens que ele fez. Sim, tá certo. É isso mesmo. Olha só. O nosso algoritmo começou a ficar um pouco melhor. E aqui, o que que a gente pode fazer? Eu vou reduzir esse tamanho para a gente poder visualizar, né? Eu vou colocar aqui 20 elementos para a gente ver só. Então, só para a gente ver, vai ter bastante repetição aqui, né? Para a gente visualizar isso daqui, deixa eu ver, olha lá, 20, belezinha. Começa lá a nossa brincadeira, ó. A gente tem vários valores repetidos, né? Eu estou procurando o zero. O zero está aqui. Então, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Está na posição 10. Realmente, posição 10 é o zero. Ele fez 11 contagens. Então, só 11 passos. 11 vezes que ele teve que buscar uma informação nesse array. Interessante. Vamos usar ainda esse contador mais uma vez. E se o que eu procuro, né? O que eu procuro não é mais zero, mas é o que está na posição zero, né? Então, por exemplo, filhos, porque eu estou gerando aleatório, eu não sei o que que está ali na posição zero, né? Então, eu tenho que colocar o valor que está lá direto através da referência. Coloquei aqui para ele mostrar, né? Atribuir para o valor que eu procuro o que está na primeira posição. Compilou, rodou. Olha lá que bonitinho. Ele fez uma tentativa, um teste. Chegou lá, verificou e beleza. Que legal, que legal, que legal. Gostei, gostei. Ficou bacana. Pô, ele foi super rápido. Ele teve uma iteração só. É. Mas e se, ao invés de procurar o elemento que estava na primeira posição, eu procurar o elemento que está na última posição. Então, tamanho menos 1. Procurar quem está na última posição. É o tamanho menos 1. Ou filhos.length menos 1. Rodando. Ele teve 14 iterações. Aí você fala assim. Pera aí, mas por que que ele teve 14? Não era para ele ter, se o array de tamanho 20, não era para ele ter tido 20? Porque a gente repete valores. Então vamos fazer o seguinte: vamos tentar minimizar as repetições. Então, para minimizar as repetições, eu vou diminuir o tamanho do array para 10 e eu vou aumentar a geração de valores, né? Eu vou colocar aqui, por exemplo, 10 mil. Então, a probabilidade de se repetir valores diminui. Não estou zerando. Isso aqui não vai fazer garantir que não tenham valores repetidos, né? Só vai diminuir a probabilidade deles acontecerem. Então, aqui é uma análise probabilística que eu estou fazendo com vocês. A gente está jogando com a sorte, vamos ver. Beleza, aqui ficou legal porque ele não teve ocorrências repetidas, né? Então, se teve também, não foi o valor que a gente pegou. A gente pegou o último valor, 9.124 foi o último valor procurado. Ele foi localizado na última posição e é o que acontece, ele vai passar até a última. Isso aí indica o seguinte, que quando ele achar o elemento, o valor procurado na primeira posição, ele é super rápido. Mas quando ele achar o elemento procurado somente na última posição, ele tem que varrer o array todo. Então agora a gente começa a trabalhar com algumas métricas que são importantes. A gente tem aí algumas informações.
Qual que é o melhor caso quando ele encontra o elemento na primeira posição? O que ele procura estando na primeira posição é o melhor dos casos. Ele vai ser extremamente rápido. Ele começa a procurar, achei, acabou. Parou, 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 achei. Legal. Qual que é o pior dos casos? Não é nem o último, é quando o elemento não existe. Quando o elemento procurado não está dentro do nosso conjunto de dados. Isso daí vai fazer com que ele tenha que passar por todos os elementos obrigatoriamente do nosso array. E aí ele vai passar por tudo, passou por tudo, para depois retornar menos um. Então, o pior dos casos é quando ele não encontra um elemento. Então, a gente já tem duas métricas muito legais, que é o melhor dos casos e o pior dos casos. E, por exemplo, um caso médio, né? Um caso intermediário, qual que seria? Bem, talvez pegando a posição do meio, é uma possibilidade. Vamos fazer um teste dessa forma daí. Ao invés de usar aqui o gerador aleatório, eu vou comentar isso daqui para vocês poderem continuar utilizando, porém, eu vou atribuir números sequenciais aqui, só para não ter valor repetido garantido, né? Então, filhos na posição de i vai ser igual a i mais 1. Então, ele vai começar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso daí que ele vai ter. E ele vai procurar o 10, que é a última posição, e aí a gente vai ver o que está acontecendo, né? Só para ver, visualizar, olha lá, de 1 a 10. Então, realmente são valores de 1 a 10. O que que eu quero fazer? Eu quero descobrir um caso médio. Eu vou pegar o tamanho dividido por 2 e vou pegar esse cara daí. Então, vai ser agora. A minha pesquisa vai ser não o tamanho menos 1, mas o tamanho dividido por 2. Tamanho dividido por 2, tamanho é inteiro e 2 é inteiro, vai dar um valor inteiro, não vai dar problema nenhum aqui. Compilando, rodando. Olha lá que bacana, ele está pesquisando agora o elemento que está na posição de índice 5, que é o 6. 0, 1, 2, 3, 4, 5, exato. E aí, índice 5, ele achou o 5 e ele fez 6 iterações. Esse daqui pode ser considerado o nosso caso médio. Então, a gente tem três casos possíveis, né? Quando a gente está executando um algoritmo. A gente tem o melhor dos casos, que era a melhor possibilidade de ocorrência dele. A gente tem a pior das possibilidades de ocorrência. E a gente tem um caso médio. Então, a gente tem aí o melhor caso, o pior caso e um caso médio. A gente tem essas três métricas que são interessantes para a gente trabalhar: melhor caso, pior caso e caso médio. Guarda essa informação, que isso é valiosa para a gente trabalhar aí para frente. Então, a gente sempre vai lidar com essas três métricas: pior caso, caso médio. O melhor caso não é muito utilizado. Normalmente, a gente trabalha com caso médio, que é um caso da maior ocorrência das vezes, né? É muito estatístico para isso daí, né? A gente está fazendo, trabalhando com estatística mesmo. A gente está vendo aí a maior vezes que ocorre, a maior quantidade de vezes que ocorre isso daqui é essa. Então, fica sendo como nosso caso médio, que é o caso mais comum, né? A média entre o melhor e o pior dos casos dá o caso médio aí para a gente trabalhar. Isso daí é importante, porque aí a gente consegue ter métricas para verificar se o nosso algoritmo ele é bom ou ele é ruim, e quando ele é bom e quando ele é ruim. E mais uma métrica muito importante, que eu acho que é uma métrica que a gente pode utilizar para testar. A gente viu o algoritmo de ordenação do merge sort. O merge sort, ele é o algoritmo por junção, né? Ordenação por junção. Eu queria que você tentasse descobrir como atividade, como exercício mesmo. Qual que é o melhor dos casos? Qual que é o pior dos casos? E qual que é o caso médio? Então, uma brincadeira interessante para você ver o merge sort trabalhando é: será que se eu colocasse todos os dados ordenados de forma crescente, isso daí é o melhor dos casos? O pior dos casos seria organizado tudo do maior para o menor, para ele tentar colocar na ordem.
Seria tudo bagunçado ou seria algum agrupamento específico para ser o melhor dos casos, né? E qual que seria o pior dos casos para ele ter que executar? Descobrir isso daí é muito importante. E aí, depois que vocês testarem isso daí, a gente vai ter uma resposta que eu acho que é bem legal. E aí vocês vão ter uma métrica interessante do último algoritmo de ordenação que a gente aprendeu, né, até agora. Então aí vocês anotem para mim essa resposta que vocês têm. Qual que é essa característica desse algoritmo? Eu já cheguei a comentar, mas é importante você ter prova, né? Porque às vezes eu falo besteira, eu erro, sou ser humano. E aí você faz lá a sua prova dos nove, você testa, né? Você cria seus testes, seus códigos, e aí você consegue verificar se realmente o que eu falei é verdade ou não. E aí você consegue me dizer. Ou melhor, sem eu te dizer, sem você lembrar o que eu falei. Que eu falei, você ainda consegue descobrir, porque você analisou o que tem que ser feito. E eu acho que é uma métrica bem interessante para a gente poder brincar. Na próxima aula, logo após o intervalo, a gente vai continuar com o estudo do algoritmo de busca, porém, a gente vai implementar um algoritmo que é o algoritmo de busca binária. E aí eu acho que vocês vão curtir essa pegada do busca binária aí, porque ele tem uma manha muito legal e a gente consegue ver a diferença do busca binária para a busca simples que a gente está implementando aqui. O que que ele tem de benefícios e o que que ele tem de malefícios? A gente começa a analisar isso aí na próxima aula. Beleza?